Oi meninas, tudo bem com vocês? Desculpem a voz, eu tô resfriada. Eu vou reproduzir para vocês a maquiagem que eu fiz hoje de manhã, que é um look azul. É um azul piscina com marrom. Eu vou mostrar para vocês os produtinhos que eu usei na parte da manhã e na parte da tarde, e os que eu vou usar agora. De manhã, eu usei essa base da Maybelline. A minha cor é a Ivory 010. Ela tem SPS 15, tem uma cobertura leve. E aí eu usei por baixo uma camadinha desse pó aqui que eu estou apaixonada, que é um pó translúcido da Forever Living Products. É uma empresa dos Estados Unidos, aí no Brasil tem. O pó translúcido é aquele pozinho branco que não tem cor de nada. Olha, passa aqui no. Deixa eu passar assim no dedo. Ó, não dá pra ver nada a cor dele. Assim. Ele deixa a pele bem sequinha. Foi por isso que eu gostei bastante dele. Então é o meu. Eu estou apaixonada por ele no momento. Estou em love. E por cima eu passei uma camadinha só desse pó aqui, porque eu quero acabar logo com ele. É um pó da paletinha da Christian Dior. Depois eu vou fazer um vídeo pra vocês das minhas paletinhas. E agora à noite eu reforcei só com a minha Skin Finish. A minha cor é a Medium Plus. Não sei se foca essa câmera. A Medium Plus. E usei também só um pouquinho para tentar cobrir um pouquinho mais, já que a base da parte da manhã que eu usei de manhã tem uma cobertura leve. Eu usei isso aqui agora, que é tipo um BB cream. É só mesmo para tentar cobrir um pouquinho as imperfeições, mas eu não queria nada muito pesado, porque eu já vou tirar a maquiagem daqui a pouco. E as minhas manchinhas mesmo de espinhas, não tem como. Eu ainda não descobri ainda a base, então vai essa daí mesmo. De manhã eu usei essa sombra aqui, que eu já mostrei pra vocês num vídeo de comprinhas. É uma turquesa. Beauty Talk. Uma turquesa. Não sei se foca. É uma azul turquesa com shimmer. Mas eu achei que ela deixou um pouco a desejar. Não gostei muito. Eu vou usar ela agora novamente. O blush que eu usei de manhã foi um outro blush. Mas o que eu tô usando agora à noite é esse aqui, ó. É um blushzinho da minha paleta da Natura, que já tá bem velhinha. Ele chama Alaúde. Não sei se dá pra vocês verem aí. Não sei se dá pra ver a cor dele. É uma rosinha com shimmer bem clarinho, que dá pra até pra usar como iluminador. Nos olhos eu usei também o Baby Bloom 606 da NYX, que todo mundo conhece. Usei de manhã esse lápis de boca aqui da marca Victoria Jacksons, que é o mesmo que eu passei agora, só para adiantar o vídeo. Já tá até no finalzinho, ó, nem quase não dá para ver mais. Eu acho que esse o de hoje vai ser a última vez, porque já tá até machucando a boca. Então, ele é o final hoje dele. Na parte de baixo dos olhos eu usei esse lápis marrom, que é o que eu vou usar daqui a pouco. Desculpe, meninas, resfriada. E a máscara que eu vou usar é essa aqui, da Yves Saint Laurent, uma máscara marrom. Então, vamos ao tutorial, bem rapidinho, para o vídeo não ficar muito grande.
Como eu não trouxe todos os pincéis pra cá, eu vou usar os pincéis que tem aqui mesmo. E, olha, o marrom que eu vou usar é esse marrom aqui do meu quartetinho de sombras da Gauche. O número é 22. Não sei se dá pra vocês verem. Então, ele tem um pouquinho de shimmer. Então, é esse marrom. Eu tiro um pouquinho do excesso. E eu vou aqui, ó. Eu vou só reproduzir mesmo pra vocês. Eu tô usando esse quartetinho quase todos os dias. Acho que tá muito baixo, né, meninas? Eu vou olhar aqui. Eu tinha que colocar um apoio no espelho, para o espelho ficar mais ou menos a mesma altura da câmera. Não sei como vocês estão vendo aí. Eu vou tentar me aproximar um pouquinho mais da câmera. Como eu não trouxe o pincel certo, eu vou usar o que eu tenho aqui mesmo. E aí eu vou tentar dar o meu jeito. Olha, pra vocês verem, eu usei ela de manhã. Eu vou me aproximar bem pra vocês verem, ó. Ela já saiu bastante. E ainda craquelou um pouco. Olha a diferença do outro olho que eu já fiz. Acho que dá pra vocês verem bem. Vou usar aqui do mesmo da paletinha da Christian Dior, essa cor aqui, que é um pérola para iluminar abaixo das sobrancelhas. Eu já passo aqui um pouquinho por cima, ó, porque como ficou um pouquinho forte o marrom. E eu não trouxe os pincéis todos que eu queria e eu não vou lá buscar agora. É engraçado, né? A gente separa as coisas e na hora de fazer ainda esquece de alguma coisa. Não dá uma raiva? Vamos ver agora com outro pincel. Esse pincel aqui é o pincel da Sigma, que todo mundo conhece. Da Sigma, não é o Coastal Sense. Eu vou pegar a sombra e preciso aplicar bem devagar, dando leves batidinhas, porque, como eu falei, ela não fixa bem, na minha opinião. Deixou a desejar. Não sei se eu vou continuar usando. Apesar de que essa é a primeira vez que eu tô usando essa sombra. Não sei se eu vou dar pra ela uma segunda chance. Ou se eu vou colocar ela num desapego. Eu sei que é um look meio exagerado, assim, pra usar de manhã, pra usar pro trabalho. Mas eu queria experimentar essa sombra. O ruim é isso, que precisa ficar aplicando bem devagar. Não sei como não tá dando pra ver bem, porque eu fiz o outro olho no espelho do banheiro. Acho que
Não gosto muito dessas sombras assim, não. Que precisa ficar aplicando várias vezes até chegar um tom que você gosta, porque a sombra não tem a pigmentação boa. Principalmente bem aqui, ó, no cantinho dos olhos, ela não fixa bem. Então, essa maquiagem é sem aquele Vzinho tradicional. Deixa eu dar uma olhadinha aqui pra ver como é que. Nas sobrancelhas de manhã eu passei um delineador, uma máscara incolor. É, agora eu vou aplicar, se eu achar, né, um lápis preto. Esse aqui também é da Forever Living, esse produto. É o lápis, Midnight Black Pencil. Eu vou aplicar aqui bem rente aos cílios. Eu vou fazer bem devagar, meninas, porque o espelho agora, como eu tô segurando o olho, o espelho, ele. Tá, deixa eu ver se eu consigo fazer aqui. Deixa eu afastar um pouquinho a câmera. Vamos ver se o que eu pretendo fazer vai dar certo. Não, não vai dar certo. Então vamos fazer do jeito que eu estava fazendo antes. Tem que aplicar assim, bem devagar, com uma mão só. Maquiagem e malabarismo. Porque se eu me abaixar um pouquinho mais a cabeça, vocês não vão conseguir me ver, então eu tenho que segurar. Foi. Na parte de baixo dos olhos eu vou aplicar esse lápis marrom da Victoria Jackson, que é a mesma marca do lápis de boca. Eu vou aplicar só até a metade dos olhos. Eu não aplico no olho todo, porque como eu tenho os olhos muito pequenos, então se eu aplico no olho todo, fecha muito. Então eu aplico só até a metade. Eu não tô muito satisfeita com esse olho aqui, então vocês me desculpem, meninas. Eu vou abaixar a cabeça um pouquinho, porque eu não tenho nada aqui pra apoiar. Deixa eu ver se eu encontro alguma coisa aqui quadradinha pra poder apoiar o espelho. Não, não tenho nada aqui que pudesse apoiar o espelho, então eu vou só dar uma rapidinho aqui. Agora eu vou aplicar a máscara. Eu gosto muito dessa máscara marrom. É a que eu tô usando bastante no momento. Olha, meninas, normalmente pra vídeo assim, eu não gosto de aplicar muita máscara, não. Porque eu tenho uma aflição, dá a impressão de que o negócio vai entrar, vai cair dentro do olho. Então, eu vou aplicar só um pouquinho mesmo, só pra. Só pra dizer que aplicou. Vou aplicar um tiquinho de nada assim embaixo. Eu não gosto também muito, não. Eu acho que fecha mais o meu olho.
essa cara de doente que eu tô. Batom é o batom da Frappuccino, da NYX. Funga Funga da Gripe. É mais ou menos assim. Olho tudo, boca tudo. Quis exagerar um pouco hoje, sabe? Apesar de que ficou muito pro dia. Agora que eu tô olhando, não sei como tá mostrando pra vocês, mas o batom tá meio alaranjado. Então talvez não fique bom pra noite, mas pro dia acho que ficou bom. E também aquela coisa, né? Eu tenho que testar, senão eu não vou saber. O que que tá faltando? Que nem eu tô lembrando mais. Eu vou aplicar mais um tiquinho de blush. Ele tem um pouquinho de shimmer. Então, meninas, é isso. É um look bem rápido. É só pra vocês mesmo darem uma olhada no look da parte da manhã. Eu ainda tô um pouco com olheiras por causa do resfriado. Vocês podem ver que tá um pouco marrom aqui. As manchas de espinhas não cobriram bem, mas é, tá bom. Então, olha, o look é esse aqui. E escrevam aí abaixo o que vocês acham que pode melhorar, o que tá bom, o que não ficou bom. Aceito críticas, não tem problema, tá bom? Beijão pra vocês, meninas, até o próximo vídeo. Tchau!